E aí, salve, salve galera do Backstage! Sejam bem-vindos a mais uma aula. Nessa aula aqui eu quero falar um pouco sobre sound design, uma estratégia que eu gosto de utilizar, opa, de vez em quando, em alguns synths aí para criar uns grooves no estilo Tetramath e Shadow FX. Eu fiz algo mais ou menos assim, vou mostrar como é que faz. Tipo isso aqui, assim, ó. No contexto da track. Pedacinhos aqui. Aquela travadinha, né? Afinal são mais de 90 canais aqui. Tem um monte que tá em MIDI ainda, né? Que a gente precisa passar para áudio aqui. Mas eu vou criar mais um MIDI aqui só para mostrar um pouco dessa técnica, que é bem simples na verdade, mas dá trabalho. Eu vou pegar, sei lá, vou pegar um ano mesmo. Vou pegar esse ano aqui. E aí a gente pode desenhar um MIDI. A minha música tá em dó, se eu não me engano. Acho que eu vou deixar nessa oitava aqui. Pode pegar qualquer preset aí que seja, principalmente aqueles que tem um movimento assim, sabe? Mas sem tanto reverb assim. Talvez leads. Talvez isso aqui. Não quero nada muito. Arpejo, assim, eu não quero. Eu quero um assim, ó. É isso. Aí a gente pega aqui, faz umas automações. Tirar esse reverb. Já passar isso aqui para áudio, synth. Aí o que eu gosto de fazer? Eu vou deletar esse canal aqui. O que eu gosto de fazer? Agora pegar ou cortar, picotar tudo na unha, ou pegar tipo um esse plugin aqui, ó. Polyverse Gatekeeper. E aí, o que que eu faço? Gravo um. Gostei desse. Esse é bom também. Legal.
Vamos pegar outro aqui, ritmo que. Você faz alguns assim que você gostar. Então eu gosto de ter um monte de material assim, material cru. Pra chegar num momento aí da track, quiser fazer um groove de conversa de synth, fica bem legal, porque eles ficam todos com a mesma cara. Então a gente pode pegar aqui, deixa eu colocar só o kick bass rodando também. E aí você vai recortando e reconstruindo. Dá trabalho achar uns que fiquem legais. Aqui ficou feio. Até ficou parecido esse aqui, né? Ah, que viagem. Então a gente vai criando uns grooves muito loucos, né? Daí você pode agora pegar um outro plugin aí, tipo um filtro. Cadê o wall? Mano, eu recebo e-mail demais, velho. É demais, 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 demais. Cadê? Tokyo Sugar Bytes. É um plugin novo que eu tô testando, não comprei ainda. Ele deixa usar, mas não deixa dar bounce. E aí, põe mais filtro. Você vai chegando nos resultados muito loucos, né? Imprevisíveis, muitas vezes. Cadê o Sound Toys?
Beleza. Resample. Vai dando resampling, né? Abre de novo. Coloca outro. Resampling. Ei, vai até onde? Pode abrir de novo. Então não, não quero mais esse. Vou colocar um outro efeito aqui. Tantra, por exemplo. Vamos dar um resampling. E aí a gente pode pegar Gatekeeper aqui de novo. Pegar aqui no. Posso pegar um pedaço só. Eu posso colocar um delayzão. Pegar um delay meio maluco. Muita viagem, né? Pegar uma mais simples. Aí a gente vai criando um monte de material, né? Para trabalhar. Daí eu vou recortando aqui, uso umas partes, reconstruo isso aqui. Sei lá, se eu não gostei, posso pegar aqui,
Por exemplo, posso usar só esse, colocar um reverbão, alguma coisa assim. Legal, né? E aqui a gente já vai criando outros, por exemplo. E assim vai. Assim a gente vai criando vários grooves. Eu acho que eu vou até deixar, hein? Esses daí. Vamos ver como é que ficou. Acho que você pegou a ideia, né? Então é isso. É assim que eu crio vários synths. Eu pego um preset, gravo uma parada e depois eu vou recortando, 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 dando resampling, colocando plugin, colocando coisa. E assim a gente vai criando um sound design muito louco. Eu espero que você tenha curtido esse vídeo. Tamo junto e até a próxima aula.